Site Meia Guarda aqui no Colégio Gustavo Braga, na Avenida João Pessoa, em Fortaleza. Campeonato Cearense de Muay Thai, bombando aqui, meu irmão. Aqui ao meu lado, Wagner Valber Laureano, que é também ministro da aula lá em Horizonte, né? Horizonte. Boa. Comenta pra gente, trouxe quantos alunos, como é que foi a campanha da galera? Trouxe numa média de 25 alunos pra trazer, pra mostrar o trabalho de como é que tá a federação, trabalhando organizado, entendeu? Junto com o site Minha Guarda, dando esse apoio para nosso evento. É gratificante muito mesmo a gente estar aqui, vindo representar o Horizonte na cidade de Fortaleza. A galera vindo treinando, trazendo conhecimento, buscando novos horizontes, entendeu? Dentro do esporte, a valorização é muito acima disso, entendeu? Da disciplina, da educação, que a nossa federação, a equipe Dragon Fight, vem fazendo. Trabalhando em cima dessa juventude, dessa adolescência. Como é que lá em Horizonte, o público comparece mesmo, quer aprender Muay Thai, é mais uma mulherada para perder peso, é a galera querendo competir, como é que é? É variado. Mulher procura para perder peso e muito aluno, muito adolescente, que a gente vê na rua, chama para fazer um projeto social, que é para futuramente virar um professor, um bom lutador, entendeu? E, enfim, trabalhar em prol da educação, né? Tem algum apoio lá, a prefeitura ajuda, os comerciantes? Os comércios lá, o meu patrocinador maior lá, a Academia Léo Performance, entendeu? A Prefeitura Municipal de Horizonte, o nosso prefeito Nezinho, secretário de esporte, o Luciano Pinheiro, e enfim, Delícia Russana, Sky, Nick Brito, entendeu? E muitos mais. Então reforça o teu endereço aí, deixa o telefone, rede social, para quem quiser conhecer teu trabalho lá no Horizonte. O endereço é lá Horizonte, né? Cidade de Horizonte, rua Manuel Conrado, entendeu? Cima da Academia Léo Performance. E meu telefone para contato 88-386801. Boa. Valmir Laureano aí, um das esferas da Dragon Fight Nova União, tem uma academia lá em Horizonte.